ministro da Fazenda, Guido Mantega, defendeu hoje na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado as medidas adotadas pelo governo para proteger a moeda brasileira dos efeitos da chamada guerra cambial. O governo, por um lado, tem buscado convencer os nossos colegas no G20, os outros países, a não praticarem essa política ou então combinar essa política com medidas que absorvam esse excesso de liquidez. Enquanto não somos atendidos, temos tomado medidas que coíbem esse excesso de valorização. Dois dias atrás, nós tomamos uma medida que cobra IOF para tomada de empréstimo no exterior abaixo de cinco anos. O que está havendo é que bancos e empresas, tendo em vista a liquidez que existe lá fora e as taxas de juros muito baixas que lá ocorrem, estão tomando créditos emprestados. Então, nós estamos cobrando 6% de IOF para quem toma empréstimo abaixo de 5 anos. De modo, quem quiser tomar empréstimo, tome empréstimo acima de 5 anos, são empréstimos de longo prazo, são saudáveis, são para investimento. A eficácia dessas medidas é inequívoca. Se nós não tivéssemos comprando o volume de dólares que estamos comprando nos últimos anos, para chegarmos aos 355 bilhões, se nós não tivéssemos tomando essas medidas que diminuem a rentabilidade das operações de arbitragem, de carry trade, nós já estaríamos hoje com o câmbio em 1,40 ou até menos do que isso. Se o Brasil tivesse com o câmbio a 1,40, toda a indústria brasileira já estaria quebrada. Não teria condições de competitividade. Não conseguiria exportar nada e não teria competitividade com as importações que entrariam numa escala ainda maior do que essa que está entrando.